Gravando, gravando. Gravando, gravando. É só pegar o controle e começa a ventar. Faz parte, isso é normal. Vamos para o terceiro voo, hein? Terceiro voo. É a última bateria? É a última bateria. Sim. Ó, o motor tá quente. Tá quente, tranquilo. Gasolina Reis. Chique, hein? Daí quanto, Lito? 7,50. Nossa. Essa nova também, bateria? Balança o vento, né? Já corrigido. O vento atrapalha, hein? Nossa. Ah, esse mês agora é isso aí, né? Janeiro começa a acalmar, né? Acredito que sim. Esse mês tem chuva alta, né? É, dezembro sempre é o mês de chuva, né? O vento aí tá trazendo chuva, né? Tá. Tá ventando forte. Agora você ficar em casa jogando videogame. Ó. Ou voar na garagem, né? Pequenininho seu lá, dá pra montar um circuito de vôlei na cozinha. Desce em cima da mesa, põe um helicóptero. Cobrimos os gatos correr atrás, né? Desce em cima da tampa do fogão. Fecha o fogão, né? Sim. Vai, vem mais uma vontade. A hora que vira, né, cara? Olha que vem pra cá. A favor do vento. Olha como ele vem. Pra mim virar. Só do lado ele vem sozinho. Vem sozinho. Olha a árvore chacoalhando no fundo. Olha! Olha a ventania aqui. Vai! Ô, louco. Olha, tem que segurar ele, que ele vai embora. Já não vem, já não tá mais brincando, tá brincando. Agora ele começa a brigar. Já não fica um voo tão legal, né, cara? Ah, começa a brigar muito. Olha que aquelas curvas suaves, tranquilas, já não Ah, fica. olha como ele vem, ó. Vem de uma vez, né, cara? Tem que frear ele, senão ele vai embora. Preparar para o pouso. Já ficou? Já ficou, né? Vai preparar de novo. Então vamos em frente. Fenomenal. Mas também, É o vento, né, cara? Muito oi. brincando com ele. Tá louco. Ó, falei do relógio. 4h47. Ah, sim. Olha que da hora. Aviador, 1940, dos pilotos alemães.
da Luftwaffe. Tá dando, Desenho, né? Claridade aí. Tá dando claridade. O desenho do relógio é dos aviadores de 1940, dos pilotos de elite de Hitler, da Luftwaffe. E à noite ele fica aceso, esses Tudo números, verde. tudo verde, né? Então, até os ponteiros ficam. Deve ficar bonito, hein? Tem uma pulseira para ele preta e tem uma pulseira verde da cor da grama. A pulseira verde fica bonito pra caramba. O desenho é dos pilotos de Hitler, 1940. A Orient tem, a Seiko tem, esse aqui é calibre Seiko. E a Alemanha fabrica até hoje da Laco. Chique. Só que R$5.000, até onde eu vi, né? Nossa. É pra quem gosta. Beleza? Beleza, vamos embora. Boa. Ah não, vamos acabar com a bateria dos seus, né? O meu Sim, já era. verdade. O meu acabou. Aqui encerrando o vídeo. Beleza? Boa semana aí.